Esse é o Pretzel pós-Oscar, né? A gente acabou de voltar da festa de comemoração de Hollywood. Nossa, econômica. Todo mundo engomadinho. Né? Por isso tá suando. Pois é, né? Que a gente voltou pro terceiro lugar. Né? Então, como a gente falou na semana passada, a gente fez algumas apostas, alguns acertaram dois, né, Yuri? E tem um monte de gente que só acertou mais fácil, né, antes. Cara, o Oscar foi tipo o Messi e a gente foi tipo a gente levando dribles do Messi. Cara, que bom que isso não vai estar no negócio, não. Que vocês estão vendo. Pela ordem que a gente fez na semana passada, a gente vai falar às vezes os prêmios hoje, né? Então, melhor ator coadjuvante, quem ganhou foi o Christoph Waltz. Eu achava que ele não ia levar, porque ele fez basicamente o mesmo papel, nós, né? Nenhum de nós achou, apesar de que era o que... Era o que merecia mais, né? Não, apesar de que era o que eu tava torcendo, mas não achava que ele tinha chance, porque ele ganhou da última vez. E o jeito que ele interpretou assim. Foi bem parecido também. Na real, o Oscar ele foi contra o normal, porque ele foi o meio óbvio, né? Isso que foi estranho, foi uma contradição. Assim. Sim. E daí temos a melhor atriz coadjuvante, que o Yuri a gente acertou, né? Que foi a Anne Hathaway, que ela tentou e finalmente conseguiu levar um Oscar pra casa. Tentou, ela só foi indicada outra vez, cara. Ah, ela tentou fazer vários filmes de tudo qualquer tipo. Vários filmes. Sabe? É. Pois é. E aí tivemos também o melhor ator, que foi o Daniel Day-Lewis, que todo mundo sabe que é um ator muito competente, é, extremamente competente. Essa é a opção mais óbvia. Aí o Oscar foi óbvio, daí ele foi óbvio, né? Tipo... Sim, e como o Valença falou fora da gravação, né, que ele parecia uma Meryl Streep da vida, que sempre era indicada e nunca levava nada. É, ia ser indicado 15 vezes e ia levar, tipo, 4, 3. É, mas não, ele levou agora, olha só. A gente ficou meio de cara com isso. E a melhor atriz foi a Jennifer Lawrence, que ninguém achava que ia levar. Pra mim foi a maior decepção. Eu acho ela uma atriz excelente, assim. Nesse filme ela tá muito bem, na minha opinião. Só que... É um filme pequeno, é um filme meio indie, não consigo entender até agora como... Já do contrário, eu acho que ela tipo, não somou em nada no filme, e ela fez a mesma cara do filme que ela fez passado, foi o... Hunger Games, Jogos Vorazes. Hunger Games. Hunger, é verdade. E ela caiu na escada, né, cara? Com graça, segundo as meninas... Pô, cair na escada ganhando Oscar, cara, sem ganhar nenhum tipo de prêmio. E sendo acudida pelo Hugh Jackman e Bradley Cooper, tipo, as meninas piraram, né? Melhor diretor, quem levou pra casa foi o Ang Lee com As Aventuras de Pi, que a gente achava que ia levar. Só que isso deu uma grande controvérsia lá nos Estados Unidos e na indústria do cinema pelos estúdios que fazem os efeitos especiais dos filmes. Que tipo, o Ang Lee subiu no palco, não agradeceu o estúdio que fez As Aventuras de Pi, o diretor de fotografia não agradeceu o estúdio e o estúdio tipo, declarou falência um dia depois. Na hora que eles estavam agradecendo o prêmio de melhor efeito especial, que eles iam falar que a situação para os artistas de efeito especial estava complicada, lá nos Estados Unidos cortaram. E porque, tipo, nos Estados Unidos tá tendo uma coisa assim, que eles estão procurando o cara que faz mais barato, sabe? E é bem engraçado, porque, tipo, As Aventuras de Pi é um filme que depende muito do efeito especial, 100%, assim, e o cara mencionou o advogado dele, mas não mencionou o estúdio, sabe? Ele também se enrolou aquela hora, né? Ele devia ter começado a falar sobre isso direto. E grande mérito do Seth MacFarlane e do pessoal do Oscar desse ano foi ter trocado e colocado a musiquinha do Tubarão. Que todo mundo levou como uma baita de uma ofensa pessoal, assim, também. Pô, eu achei engraçado. Eu achei também. É sempre uma ofensa de qualquer jeito, você tá lá fazendo um discurso, né? Mas pelo menos eles tentaram, em vez de fingir que tinha uma coisa de graça e tal, tirar sarro mesmo, pô, então vamos cortar teu microfone. E agora, a melhor surpresa, né? Acho que... Não por merecimento, não por mérito. Não, assim... A gente comentou em off, né? Claro que a gente vai ficar falando que a gente comentou em off. Na gravação que o Gargo tinha ganho, o SAG tinha ganho o Globo de Ouro, né? Então ele tava cotado pra ganhar. E, mas assim, na academia não fazia tanto sentido que ele ia ganhar. E pelo que a gente leu, assim, os críticos todos estavam comentando isso. Só que, não, como eu comentei no dia, não tinha muita lógica um cara que nem é indicado como melhor diretor, que é o segundo principal prêmio. Tanto é que o Seth MacFarlane fez piada com isso lá, né? Que é uma história tão secreta que nem o cara que dirigiu o filme tava concorrendo.
o melhor diretor. E tem todo lado que na hora ali do final tava aparecendo muito cantado pro Lincoln, pela maneira com Michelle Obama, toda essa coisa política que o... do Lincoln. primeira dama americana, né? Negra, né? Então tinha toda uma conotação aí que Lincoln podia levar, e aí todo mundo ia falar, eu já sabia, mas... Sim. Foi bom que não rolou isso, então. Não foi o caso. Foi aquele tapa de pirica, né? Eles não botaram o Ben Affleck pra concorrer como melhor diretor, mas deram o filme, entendeu? Foi aquele bode como o Amor também, né? Que concorreu como o melhor estrangeiro e concorreu como o melhor filme. Daí, óbvio que ele ia levar como estrangeiro. Ou o Tarantino, que ganhou de melhor screenplay, porque ele não... Então, na real, a academia ela não é 100% sacana. Ela dá um tapa e depois passa a mão. O Tarantino, ele comenta que quando o cara ganha de melhor roteiro e não ganha de melhor diretor ou de melhor filme, é porque o filme foi mal executado. Ideia dele, né? Só pra encerrar, assim, o Argo foi um filme que, tipo, querendo ou não, por mais que seja aquele negócio de levantar a bandeira americana, né? E... Não acho tanto. O Argo é bem legal, mas, pô, melhor filme do ano? Mas essa coisa de querer ser contra é só porque, meu, o cara tá fazendo... Ele se deu o trabalho de falar... mal dos Estados Unidos no início do filme, mas é um filme sobre uma história americana dirigido por um diretor americano, feito para o público americano, e você quer que o cara fale mal do filme? É, ele vai vender o filme nos Estados Unidos. É. Resumindo, assista Argo, porque vale a pena, foi uma premiação que, por mais que tenha outros filmes muito competentes, é um filme que vale muito a pena. Assista filmes, assista o Pretzel, a gente tá na internet, pra quem não sabe, só procurar a gente no YouTube, tem os contatos aqui embaixo também. Legal ter participado mais uma vez do Ver Mais, né, cara, boa oportunidade. Ter participado mais uma vez também o Fernando Valença, né, aqui com a gente. Então, pessoal, é isso. Vamos dar um beijo coletivo. We rap fluid, spit vapor until it's mad humid. Smash music, swinging like a metal bar to lash you with. It's the beggar jam, banging in your socks, smashing up in clothes. Eu fui primeiro.